Boa! Estás aí! A Minnie ia agora contar-me uma história. Olá, amigos! Juntas-te a nós? A Campástico! Adoro histórias de campismo. Por isso, trouxe fruta para comer enquanto ouvimos. Atenção a esta história engraçada! Mas cuidado com a fruta que foi roubada! Ah? Uma figura sombria, bem escondida. Queria encher a barriga, foi à procura de comida. Ah? A minha banana desapareceu! Oh, se calhar comeste-a. Ou então... Tan, tan, tan! Foi a criatura! Ah, o que foi isto? A criatura está sempre com fome e nunca fica cheia. E aprecia especialmente uma trinca de maçã saborosa. Ah! A minha maçã! Ela... Foi comida até o centro? Oh, é mais do que uma trinca. Ah, tu viste a criatura? Por cima do meu ombro? Onde? Não está aqui nada. Atrás de mim? Não estou a ver nada. Shhh! Vê isto. Se ouviste a criatura, tem cuidado. E muita atenção. Não te deixes ser roubado. A criatura era esta coruja fofinha. É Holly, a coruja. Obrigada por teres ajudado. E por teres comido a fruta. Espero que esteja cheia. Obrigado por passares este tempo comigo. Até nos voltarmos a encontrar. Tenha um dia... E noite espetaculares. No Disney Junior.